Oi, galerinha, hoje a gente vai jogar Bomba Pet. Eu sou o Corinthians. E eu vou ser o Palmeiras. E começa o jogo. Corinthians e Palmeiras, o Derby Paulista, pela 32ª rodada do Brasileirão de 2024. Tocou pra fora. Começa com o Corinthians. Vai lá. Pessoal, ele tira com a palista. É Veiga. Dá no Estevão. Toca errado de novo, Palmeiras. Robert de Rios e roubou Romero. De pai. Depay bateu fraco. Segura o Everton. Dá no Copa Lística. Tenta passar com o Palmeiras agora. Zé Rafael. Só tá tocando errado. Agora vai Estevão. Veiga. Tá com Lopes. Pra fora. Primeiro chefe do jogo, Palmeiras. Já deixa cair, né? Também inscreva no canal e ative o sininho das notificações. E roubou o Faco Lopes. Vai lá. E Puxou, bateu, bateu. defende o Souza. E segura a bola. Exato. Ótimos dois Palmeiras, mas não foi gol. Vai lá, Matheusinho. Vai passando. Toca no Romero. O Romeu só que tira, Gustavo Gomes. Vai. Toca no Estevão. Então tem a bola. Tá passando o Estevão. Tem ninguém, não? Enfim. Vai lá. Vai pedir a bola. Tira meus Palmeiras. Ainda 0x0, clássico. Mike. Estevão. Mike. Mike. Cruzou pro Cruzou. Felipe Anderson, passou. Capalista. Cruzeiro jogador. Vai Corinthians. Yuri aberto. Gustavo Gomes. Tira. Copa Lística. Zé Rafael. Veiga, Estevam. Bateu em cima da zaga agora. Bateu, defende o Souza. E não salgou agora, Veiga? Não, me defende o Souza e não é gol. Não tá deixando passar nada, o Souza. Fica de Palmeiras. Vai lá, Veiga. Bateu, fraco Lopes. Lopes. Tentou o voleio, mas meteu pra fora. Jogo na arena do Corinthians. Agora vai, tá com o Lopes, segura o Souza. Palmeiras já tinha na chance, mas não falgou. Rompou de novo. De Rios. Felipe Anderson. Esteve, bateu pra fora. Já no final do primeiro tempo. Torres, Tá passando. passando. Ninguém queria a bola dele. Erra Passou. todo mundo. Aquele Torres. Mas Rafael, Felipe Anderson. Tá sem o zagueiro ali. Matou o Romero, mas mesmo assim tá sem. Tirou. Ia ficar sozinho, Faculop. Agora Faco Lopes. Tocou no Estevão. Passou, bateu, defende o Souza. Não. Bateu, gol. Gol! Felipe Anderson, Palmeiras. E a pra cá após falha do Corinthians na saída de bola. Foi lá, Estevão bateu e defende o Souza. Agora tocou errado. Felipe Anderson bateu no gol. Já nos aquece no primeiro tempo. Vamos ver pra cá. Tem que fazer um gol com o direito também. Acabou pelo tempo. Começa no tempo. 1x0 Palmeiras com o gol de Felipe Anderson. Já nos acréscimos do primeiro tempo. E Anderson passando lá, bateu Na na trave! trave. Ia ser um golaço. A faca da zaga corintiana. Vai, Gomes, toca errado de cabeça. Mas teve várias chances, mas teve que nem um gol. Aí foi feito finalzinho do primeiro tempo. Na Copa Lística. Perde a bola pro Yuri aberto. Aberto. Volta. Bato de longe, Na trave, duas bate. bolas na trave já. Agora. Olha o gol do Depay. Aberto, Tira. tira. E não é o Corinthians.
Depois de várias chances, assim como o Palmeiras no primeiro tempo, não saiu do Corinthians. Ainda 1-0 nesse clássico. Rafael Veiga. Passou, tocou, errado. Jogo do Brasileirão, né? 2024. Palmeiras no Estevão. Fraco Lopes, vibrou. Bateu, gol! Palmeiras, Fraco Lopes. Dribou o goleiro, outro jogador também. E meteu a bola no gol. Palmeiras tentou com o Fraco. Dribou o goleiro. Passou por mais um batendo gol. Aos 22 do segundo tempo já. 2 a Palmeiras. Nada de pai. Tá diminuindo o Corinthians agora. Hoje de pai. Tira Mike, Red Rios. Veiga. Zé Rafael. Felipe Anderson. Lopes. Pede a bola. Vai lá de pai. Romero. Tira aí, Roberto. Continua com o Corinthians. Passou. Tocou. Tira, Vitor Reis. De pai tava marcado. Estevam, vai lá. Vai, perde a bola pro Kaká. Bem demais, Vitor Reis, mas continua com o Corinthians, de pai, tenta fazer o gol. De pai. Bateu, defende, defesaça. E defende de novo, Everton. Porque tocou a bola. Um jogaço aqui. O derby. Pidu, Luiz Alberto. Romero. Depois tira a bola. Bota no Romero. Bateu, chão da zaga. Eita! E claro. Esse é um gol contra. Pera Era pra frente. Pidu, Luiz Alberto. Tocou. Romero. Marcado. Tira Gomes. Sai tocando errado. E acaba o jogo 2 Palmeiras, 0 Corinthians. E eu ganhei. Se gostou do vídeo, deixa o like. Se inscreva no canal e não se esqueça de ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo do canal. E até a próxima.